qu'aujourd'hui nous aurons une tempête ? Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa. Eu sou Elisa Tuchon Fingerman e se você é uma daquelas pessoas que treme só de pensar em entrar em um elevador na França ou em qualquer país de língua francesa porque você vai ter que falar sobre o clima em francês, seus problemas acabaram. Plus gel, neige, chaleur sur la tête, est-ce qu'aujourd'hui nous aurons une tempête? Hoje, a gente vai descobrir como falar sobre a temperatura e o clima en français. O que a maioria das pessoas faz quando quer falar alguma coisa e não sabe muito bem como falar, é fazer uma tradução literal do português ou da sua língua de origem para o francês. Então você vai querer falar, está calor. Il est chaud. Opa, temos um problema aqui. Está calor. Il est chaud? O problema é que em francês a gente não usa o verbo être para falar da temperatura ou para falar do clima. Qual verbo a gente usa? A gente usa o verbo fazer. E a gente usa esse verbo sempre na terceira pessoa do singular. Então a gente fala il fait. Vamos ver alguns exemplos. Para falar está calor, eu vou falar il fait chaud. Il fait chaud. Ah, il fait chaud. Para falar está frio, eu vou falar il fait froid. Il fait froid. Il fait chaud. Il fait froid. Fora o frio e o calor, a gente também pode usar essa mesma construção para falar il fait beau. Il fait beau significa que o céu está azul, tem sol. Il fait beau. Mesmo se fizer frio, a gente pode falar il fait froid et beau. Il fait froid et beau. Agora, se o clima estiver horrível, como que a gente fala? Il fait mauvais. Il fait mauvais. Mauvais, então, quer dizer que tá cinzento, que tá meio chuvoso. Aliás, como que eu falo está chovendo? Aí eu uso o verbo pleuvoir no presente. E eu falo il pleut. Il pleut. Ah, entendi. Então eu sempre uso o verbo faire. Il fait nuage. Não. Se você quer falar de algo que tem, por exemplo, tem nuvens ou está nublado, a gente vai falar il y a des nuages. Il y a des nuages. Il y a du soleil. Il y a de la bruine. Bruine. Bruine, que significa chuvisco. Il y a de la bruine. Então a gente pode usar il fait, il y a, ou a gente pode usar o verbo diretamente, como il pleut. Se tem uma tempestade, como que eu falo? Il y a une tempête. Il y a une tempête. Se está nevando. Il neige. Il neige. Em uma chuva de granizo, você vai falar il y a de la grêle. Ou, se está muito gelado, você vai falar il gèle. Il gèle. Agora, uma expressão informal, se você está com muito frio, você pode falar ça caille. Ça caille. Ça caille. Ou, se você não quer ser tão informal, você vai falar j'ai froid. Il fait très froid. E voilà. Alors, não esqueçam, para você falar estou com calor, você vai falar j'ai chaud. Para falar estou com frio, j'ai froid. Para falar que está úmido, il fait humide. Então você já entendeu que ou você vai usar o verbo direto, ou você vai usar o verbo avoir, il y a du soleil, il y a des nuages, etc. Ou você vai usar o verbo faire, il fait beau, il fait froid, il fait chaud, etc. Agora vocês devem estar com a pulga atrás da orelha se perguntando, mas quem é esse il que faz tudo isso? Plus gel, neige, chaleur sur la tête, est-ce qu'aujourd'hui nous aurons une tempête? E este vídeo foi feito especialmente para Sérgio Flórido. Sérgio, você não tem mais desculpas para ter medo de entrar em um elevador em francês. Parece que tem alguém aqui. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!